where I am. A mattress on an old wood floor and fragments of the night before. I don't wanna waste no time and you don't wanna waste your love. Even though your kiss on fire, my mind is all blurry now. Feeling low, hard to breathe, but this I know, I won't leave. Waking up. Pessoal, começando o vídeo de um outro lugar, né? Um lugar que eu nunca começo. Estou aqui na garagem, nós vamos fazer o que hoje? A higienização dos bancos do nosso carro, gente. Sim, vocês podem perceber que tá bem sujo. Mas isso aqui não sou eu, viu? Quando a gente comprou já veio assim. E aí, gente, vai passando, né? Mas a mais clean higienização, que lavou meu sofá, que lavou a minha cabeceira, que já tem vídeo aqui no canal, que eu vou deixar o link pra vocês. Hoje veio nos salvar e veio lavar o nosso carrinho, gente. Olha, tá tudo tão sujinho. Então vá acompanhando aí que eu vou mostrar pra vocês, porque ninguém merece, né, gente? Ninguém merece banco de carro sujo. Olha, deixa pra lá, né? Não vou nem falar essa porquice aqui. Então, bora ver a lavagem, ver a mágica acontecer. Let me be right by your side, cause I know that this is right. Don't be shy, just get to know me. We can take this somewhere else. You and me can find ourselves. Stop pretending we are lonely. I can't call your love, cause I know that this is love. Can't pretend that you don't feel it. Be that thing that you missed, I know you can't resist. Let me make your life easy. I wanna be your company. I wanna be your company. I wanna be your company. Think of the things we'd do if it was only me and you. Gente, agora a Edna tá aqui só acelerando o processo da secagem, porque hoje tá bem nublado o tempo. E aí fica difícil, né? Tipo, pra secar mais rápido. Ela tá só dando uma acelerada, principalmente ali do motorista, né? Se a gente precisar usar o carro hoje pra alguma coisa, a gente não pretende, mas vai que, né? Aí depois já já eu vou mostrar pra vocês o estado final, mas ó, já dá pra ver a diferença do antes, né? Tava muito sujo, gente. Muito, muito mesmo, de verdade. Eu tinha muita vontade de mandar lavar esse carro por dentro, porque ele já veio bem sujo quando a gente comprou. Acho que era carro com criança, sabe? E aí juntou com os meus filhos, aí piorou, né? Mas agora vai ficar tudo ok. Tcharam! Temos bancos limpíssimos. A gente trouxe ele aqui pra fora pra pegar mais sol, gente. Mas olha aqui, ó, o meu banco que tava o mais sujo de todos.
Olha como ficou limpo. E tá muito cheiroso, porque eles jogam aquele cheirinho. Se vocês não viram o vídeo do meu sofá, já tem aqui no canal, porque eles depois colocam um produto lá que é antibactericida e fica com cheirinho. E agora eles também estão dando pro cliente. Então você pode ficar com cheirinho. Então eu posso repor aqui, né? O cheirinho gostoso. E aí, se você acabar, tá, você também pode comprar deles a opção do cheirinho. E olha que legal, ó. Gente, olha que limpo. Tá quase seco, né? Mas olha isso. Olha o banco de trás, peraí. Olha. Aqui tinha uma mancha enorme e, ó, saiu tudo, ó. É que ainda tá molhado, né? Vai clarear mais, porque tá bem molhadinho. Como a gente não vai sair hoje, aí não tem problema. A gente vai deixar aberto. Aqui não é sujo não, tá, gente? Aqui bateu alguma coisa e rasgou. Mas olha que limpinho. Nossa, tá muito cheiroso. Tipo cheiro de casa limpa. Ai, que delícia. Ó, é esse cheirinho aqui, ó, que eles dão. Tá vendo? Aí depois é só você... Ai, que tá batendo o sol. É só você ir espirrando aqui conforme necessário. Eu vou até deixar aqui dentro do carro já. Porque aí você só vai espirrando e fica cheirosinho. E eu tô muito satisfeita. Lembrando, deixa eu aparecer pra vocês. Então, assim, eu vou deixar o Instagram deles aqui. Quem já assistiu o vídeo do sofá já conhece. Quem não assistiu, vai lá. Vale muito, muito, muito a pena. Tô muito satisfeita. Logo, logo eles também vão vir lavar o sofá da minha mãe. Porque assim, né, dica boa é dica compartilhada. Então não posso ter coisas boas e não compartilhar com vocês e com as pessoas que eu amo, tá? Então eu vou deixar o Instagram deles aqui. Já vou deixar o link aqui embaixo pra vocês irem direto, tá bom? Outra coisa, tem o cupom de desconto até setembro, 10% de desconto. Então fechou com eles, qualquer serviço. Fechou um serviço, 10% de desconto. Fechou, sei lá, dois serviços, 10%. Então não é porque, tipo, você vai fechar um serviço pequeno. É todo 10% de desconto, tá bom? E segue o Instagram. E eu tô muito satisfeita, gente. Muito mesmo, assim, eles são maravilhosos. Vocês sabem disso, já lavaram meu sofá. E assim, eu estou encantada, se tornaram nossos amigos, né? Então fica a dica e bora continuar esse vlog, porque tem muita coisa ainda pra acontecer hoje. Pessoal, você piscou e a pessoa aparece como? Com uma mesa posta maravilhosa pra gente comer um lanche maravilhoso. Da onde? Da Migsburg. Vou deixar o Instagram deles aí, gente. Eles entraram em contato com a gente, ofereceram uma noite do hambúrguer pra gente. Olha que legal. Eles mandaram molho, refrigerante, batata, essa cebola maravilhosa. Eles mandaram um sachê de ketchup e aí eu já coloquei aqui pra ficar melhor, né? Pra gente utilizar. Aí mandaram molho barbecue, uma mostarda maravilhosa. Nossa, gente, que mostarda incrível. E olha que legal. Eu vou abrir os lanches, né? Não abri ainda pra não esfriar. Mas olha que delícia. Obrigada, pessoal da Migsburg. Vocês, assim, realmente fizeram da nossa noite uma noite mais agradável, uma noite maravilhosa. E eu vou abrir e vou mostrar pra vocês. Só um minutinho. Pessoal, já tirei aqui os lanches, ó, gente. Olha que delícia, olha isso. Gente, tá um cheiro, aqui é um cheiro de matar, olha. Olha isso, e olha esse. Gente, eu tô encantada com esse lanche, ele tem um pãozinho preto, tá vendo? Olha, que delícia. Muito obrigada, Migsburg, vocês, assim, realmente fizeram a nossa noite, uma noite incrível, né? Agora nós vamos comer. Porque se estiver bom, como tá bonito e como tá cheiroso, top. Até o refrigerante eles mandaram, gente. Olha que legal. Agora nós vamos saborear e depois eu conto pra vocês se valeu a pena, se tá bom mesmo. E você sabe que aqui sinceridade impera, né? A ghost in my mind, I can't escape you. I need to believe it was right letting you go, 'cause you are like a ghost in my mind. I wanna escape you, but I do not believe. Pessoal, pensa na pessoa que comeu e está com uma preguiça do tamanho do mundo. Já vou dar banho no Arthur, vou pôr ele pra dormir e depois eu volto falar com vocês. Across the room,
Pessoal, já com esta imagem linda, bom domingo. É porque eu vim guardar as taças vermelhas e aí vocês sempre me perguntam, Ká, onde você guarda suas coisas de mesa posta? Eu não vou mostrar agora, gente, porque tá uma bagunça, são 4 armários. Mas eu vim mostrar o de taças, né? Porque como eu vim guardar, aí eu já vim mostrar pra vocês, é um armarinho, tá vendo? Ó, aqui tem outro, tá vendo? É que tá muita bagunça, tá vendo? Ó, que tem xícara no lugar onde não deveria estar. Enfim, tem umas... Eu preciso organizar. Então, eu quero organizar primeiro pra depois mostrar pra vocês. Então, eu vou mostrar o de taça, que é o único que tá, assim, bem organizado. Então, é um armarinho multiuso, tá vendo? Você compra pela internet, é americanas.com, essas coisas. E, ó, ele tem várias prateleiras, tá vendo, ó? Esse é ideal pra fazer de taças, assim, até de prato. Só que eu acho, gente, que vocês podem ver, que esse não é de uma qualidade muito, muito boa. Porque, ó, ele tá dando uma barriguinha aqui, tá vendo? Então eu tenho medo de pôr os meus pratos aqui, que tão, são super pesados. Mas é assim, ó. Então tem taças de tudo quanto que é jeito, tá vendo? Ó, tem as azuis, a furtacor que eu ainda não usei, por incrível que pareça. Agora com a suqueira, né, dá pra estrear. Aí, tá vendo? Tem aquela ali que é tipo meia vinho, né? Aí tem a âmbar, azul clarinha, aí tem essa preta, verde água, vermelha, verde, rosa. Aí aqui embaixo tem os copos, tá vendo? Tem esse outro modelo de taça, tem copo assim, ó. Eu vou começar a fazer umas mesas com copo também, pra poder inspirar vocês também, porque dá pra fazer tranquilamente, tá? Se você não tem taça, tudo bem ter copo, não tem problema, isso não é regra. Aí tem esse aqui, ó, são dois jogos, eu comprei lá na Niaz, bem bonito. Aí tem a tacinha branca, aí aqui embaixo tem outros tipos de copo, tá vendo? Tem esses dois vasos furtacor, que eles são bem sensíveis, que eu já deixo guardadinho aqui dentro. Aí tem mais copo, aqui tem esses potinhos, que eram meus potinhos de tempero, eu guardo ali. E aqui embaixo, ó, eu guardo as jarras, tá vendo, ó? Aí tem a branca, tem a furtacor, tem essa aqui também é furtacor, mas é mais âmbar. Tem a âmbar ali atrás, tem aquela que é a vinho, tem... O decanter, que eu uso pra suco de uva. Aí aqui algumas das minhas garrafas térmicas. Aí tem bullies, tá vendo, ó? Tem todo tipo de bullizinho. Não tá tudo aqui, tá, gente? Mas é assim, é o principal. Aqui tinha outra prateleira, tá vendo? Aí eu tirei por conta das jarras. Então ficou assim, ó. Então, assim, já pra acalmar o coraçãozinho de vocês, porque tem muita gente, às vezes, até com... que critica, né? Fala, nossa, mas onde você guarda tanta coisa nessa casa pequena? Na verdade, eu tenho um outro lugar, né? Que é aqui no fundo, é uma casa, né? De... São 3 cômodos, que meu irmão morava, e hoje eu guardo algumas coisas aqui. E aí, esses armários, eles ficam aqui, tá bom? Mas aí, quando eu arrumar direitinho, eu mostro pra vocês tudo no detalhe, tudo certinho, porque mostrar tudo bagunçado não tem graça, né? Porque, assim, na verdade, a gente quer dar a dica também da organização. Pra quem gosta de mesa posta, às vezes não tem muito espaço, viu? Com um armário desse, dependendo da quantidade de coisas que você tiver, dá pra pôr pratos, tá vendo? É porque eu tenho bastante coisa, porque eu trabalho com isso. Mas, às vezes, você faz só pra sua família, pros seus amigos, enfim, você não precisa ter tanta coisa como eu tenho. E aí, dá pra você, num armário desse, tá vendo, ó? Fica como dica, dá pra você organizar tudo. Ele é super enxuto, ó. E é armário multiuso, tá? Você encontra na internet como armário multiuso. Ou você pode comprar também prateleirinhas assim. Lembra dessa? Era do meu rack verde, lembra? Então é isso, gente.
Bom dia, meus amores. Bom dia, boa tarde, é meio-dia. Gente, domingo é fogo, né? Hoje nós acordamos 10 horas da manhã. Na verdade, a gente acordou, era antes das 7, mas a Arthurzinho acordou, bagunçou, dormiu. O que que fizemos? Dormimos de novo, né? Porque somos filhos de Deus. Eu tirei o dia hoje pra descansar, gente. Eu tô trabalhando bastante, graças a Deus. Não tenho nem o que reclamar. Vocês podem ver que eu tô tentando postar vídeo todo dia no canal, né? Enquanto eu conseguir, eu vou postando, né? O dia que não tiver, vocês me perdoem, não é má vontade, não é falta de, sei lá, de vontade mesmo de fazer ou de trabalhar, porque realmente não deu. Mas eu pretendo muito, gente, o máximo que eu puder soltar de vídeos aí da nossa rotina pra vocês, que são vídeos que vocês gostam e são vídeos que é bom a gente compartilhar, né? Pra vocês sentirem como que é a nossa vida aqui do outro lado. Então já é meio-dia, Arthurzinho dormiu de novo, um cochilinho, ele nem almoçou. Vou esperar ele acordar pra ele almoçar, então já tô correndo aqui com o nosso almoço, né? Já lavei uma pia de louça que tinha de ontem. Ontem eu tava arrasada, gente, depois do lanche, eu fui dar banho no Arthur, fui fazer lá a rotininha dele, que um dia eu vou gravar pra vocês, né, porque assim, não tem muito, né, ele tem horário dele de tomar banho, ele mama, e aí ele dorme, enfim, mas um dia eu mostro pra vocês, se vocês quiserem, deixa aqui nos comentários que eu mostro, sim, com certeza. E aí eu deitei, gente, eu deitei na minha cama, parecia que, sei lá, tinha passado um caminhão em cima de mim. E eu tava muito cansada, e aí eu dormi, só acordei às vezes que ele acordou, né, as 29 vezes que ele acordou pra mamar. Mas graças a Deus, aí eu dormi até 10 horas, deu pra dar uma descansada, né? A gente tomou um café, minha mãe foi na feira, trouxe pastel. Nosso café da manhã foi pastel, então dá pra segurar um pouquinho aí pro almoço. Vou fazer um almoço super simples, né? Vou fazer um estrogonofe, que eles adoram. Cleiton saiu pra buscar um negócio pra mim, então ele já trouxe frango. Vou fazer um arrozinho, um purê, e é isso que a gente vai comer. A gente é muito simples pra comer, a gente não faz muita questão, sabe, de lasanha, assim, lógico, a gente gosta muito. Mas não é aquela regra, né? Ai, de domingo tem que ter macarrão, tem que ter lasanha. Não, o Cleiton tá até meio enjoadinho de macarrão. Então eu vou fazendo assim, né, coisas que ele não gosta muito de coisa cozida. E aí eu vou revezando, e hoje eu vou fazer um estrogonofe. Tá bom? Não vou mostrar pra vocês fazendo o almoço, porque eu já até fiz, já mostrei pra vocês aqui. E hoje eu não quero ficar o tempo todo gravando, porque eu quero fazer o almoço. A gente quer almoçar e descansar um pouquinho, porque hoje eu ainda vou pra igreja. Então já vou encerrando esse vídeo aqui pra vocês, mas fica aqui com a gente, se inscreve no canal. Tem muita gente falando que não tá recebendo a notificação dos vídeos. Então assim, se você já é inscrito, se desinscreve, se inscreve de novo e ativa o sininho pra ver se dá tipo um upzinho no YouTube, porque tá complicado, gente. A gente grava, edita, dá muito trabalho. Tem vídeos que a gente leva até 4 horas pra editar, dependendo do vlog. E aí você posta o vídeo e não dá visualização. Mas por que que não dá visualização? Porque vocês não estão assistindo, não. Porque o YouTube não tá entregando. E tem muita gente que tá sabendo que tem vídeo no canal porque me segue lá no Instagram. Então é importante vocês seguirem lá, porque lá eu aviso na hora. Postei o vídeo, eu já saio avisando que tem vídeo novo, já ponho o link pra pessoa ir direto. Então, de repente, lá pelo Instagram, muita gente tá chegando e fala assim, cara, eu só sei que teve vídeo novo porque eu te sigo no Instagram e vi que você postou. E eu acho isso um pecado, gente, porque a gente trabalha tanto, grava o vídeo com muito carinho, edita com bastante cuidado, faz tudo direitinho. Quando sobe pro YouTube, a visualização, ó, super baixa. E não é por conta da falta de carinho das pessoas, é da falta de comprometimento do YouTube só em cumprir o que tá lá, né? Teve vídeo, ativa o sininho, ele manda pra quem tem o sininho ativado. E eu mesma sou prova disso, porque eu sou inscrita em vários canais e eu não recebo notificação. Então se você não está recebendo notificação, primeiro, se inscreve se você não é inscrito. Se você é inscrito, de repente se desinscreve, se inscreve de novo na hora e ativa o sininho pra ver se dá um up. E acompanha no Instagram, porque aí sempre aviso por lá. E muitas novidades que acontecem aqui, geralmente eu posto lá primeiro. Então tem um link aqui embaixo, tá? Tem um link já direto, você não precisa nem procurar. Eu sempre deixo aí na tela, mas aí clica aqui no link, que aí você vai direto e você não perde nada, tá bom? E deixa o like do amor, gente, porque o like ele dá também aquela sacudida no canal, sabe? Pro YouTube entender, poxa, a galera tá gostando do conteúdo, eu vou, né, distribuir esse conteúdo pra mais pessoas, porque nós estamos aí rumo a 100 mil inscritos nesse canal. Eu estou sonhando, estou lutando, trabalhando pra isso acontecer. Então a hora que chegar nesse número, vocês vão saber que eu lutei muito pra conquistar ele. E é parte disso é vocês estarem aqui, vocês compartilharem o vídeo, né? De repente eu dou uma dica legal, vocês compartilham pra alguma amiga de vocês, e juntas nós somos mais fortes, a gente conquista aí tudo junto, tá bom? Fiquem com Deus, eu vou encerrando agora, mas fica aí porque eu já vou gravar vários vídeos aí pra vocês aí essa semana da nossa rotina, tá bom? E até a próxima, tchau, tchau!
don't waste your words, I'm gone before.